coordenação do Desenho Industrial promove a 4ª edição da Feira do Desenho Industrial, que ocorre de 4 a 6 de novembro no Royal Plaza Shopping. Esse é o quarto ano que nós estamos organizando essa feira. É uma organização conjunta da coordenação e muito dos alunos, né? Os alunos do segundo semestre. E é o segundo ano que a gente consegue fazer a feira fora dos muros da universidade, o que é muito importante porque a gente acha que divulga o curso e a atividade do design, do desenho industrial, de uma maneira mais ampla, né, para a comunidade. Esse é o objetivo principal, assim, dar uma visão a futuros interessados, adolescentes que vão fazer vestibular, estão em conflito de como escolher uma profissão, né? Então, isso é uma maneira de mostrar o curso e eles poder ter uma noção geral, ampla, do que faz um desenhista industrial. Professor, e qual que é o retorno, então, que essa feira traz para os alunos que estão expondo? Os próprios alunos, o retorno deles é um exercício de organização pessoal, de organizar uma feira, né? É um exercício coletivo deles. Também eles têm a oportunidade de conhecer trabalhos de outro semestre, de todo o curso. São alunos que estão recém entrando, eles estão no segundo semestre. Então, organizando uma feira dessas, eles têm que entrar em contato com todos os professores do curso e também acabam entrando em contato com todas as disciplinas, com os tipos de trabalho que eles vão acabar desenvolvendo, né, ao longo do curso. Certo. Professor, o senhor poderia diferenciar para a gente as duas habilitações, o curso de desenho industrial? Sim. A habilitação de programação visual trabalha mais com o plano, com a imagem. Então, trabalha projetos de cartazes, projetos de web design, a imagem plana. E o projeto de produto é o espacial, é o produto tridimensional, né? Então, é o banco, são os acessórios, são móveis, utensílios. A feira foi organizada por alunos do segundo e do quarto semestre, mas possui trabalhos de estudantes de todos os períodos do curso. Os trabalhos são desenho, a grande maioria, a gente tem desenhos aqui, a gente tem cadeiras de desenho de observação e interpretação. Os desenhos de observação a gente trabalha com o realismo, desenhos de interpretação a gente trabalha com a parte mais artística, mais criativa. Tem desenho com instrumentos também, que é parte de desenho técnico. E também tem trabalhos de ilustração, tem trabalhos aí na parte de projeto de produto, trabalhos tridimensionais, de utensílios, de expositores de joias, várias coisas. Eu gostaria de convidar todo mundo para vir visitar, eu acho que vale a pena, é uma coisa bem interessante, faz parte, a gente quer divulgar o curso, a gente quer divulgar a profissão, e vale a pena, porque todo mundo deve prestigiar isso aqui, tá bem legal. O curso de desenho industrial possui duas habilitações: programação visual e projeto de produto. A feira expõe trabalhos de alunos dessas duas habilitações. Mariana, explica um pouco pra gente sobre o teu trabalho. Bom, a proposta dada pelo professor era fazer um utensílio para pet. A minha ideia, como muitas pessoas gostam de dar banho nos cachorros dentro de casa e cuidar dos seus animais, eu achei bastante interessante fazer uma banheira para pet, que a gente pudesse acoplar dar banho num animal de médio porte, pequeno porte, aqueles, né, não tão grandes, que pudessem acomodar todos os utensílios que a gente utiliza dentro de casa, shampoo, escova, com alguns potinhos e também um banquinho, baú, que as pessoas pudessem sentar e ficarem bem acomodadas durante o banho para o cachorro, né? E a nossa proposta foi trabalhar com madeira. Nós fizemos todo o projeto dentro da marcenaria da universidade, com o auxílio do nosso marceneiro, o seu Darcy. E foi um projeto bastante interessante, porque eu acho que dentro do projeto de produto, a nossa intenção é satisfazer as necessidades dos clientes. E eu acho que isso é um produto que eu, pelo menos, quando eu fiz a pesquisa para executar o projeto, eu não tive muita procura, assim, não encontrei muitos acessórios semelhantes a esse. Então, eu achei bastante interessante ir para esse lado do tratamento do animalzinho dentro de casa, né? Dar o banho e tudo mais. Léo, explica para a gente um pouco sobre esse cartaz aqui de vocês. Esse trabalho, o professor Valnei nos propôs um evento, que era uma mostra de curtas de terror.
era fictício, aconteceria em outubro desse ano. Daí a gente tinha que montar todo o material de divulgação e do staff do trabalho. Folder, cartaz, flyer, certificados para os palestrantes e para os diretores de curta, sabe? Toda a identidade do evento, toda a produção do evento, sabe? Thiago, no que vocês se basearam assim, para elaborar esse cartaz? O trabalho também consistiu numa série de entrevistas com cliente, suposto cliente, que era o professor, né, do evento fictício, e também uma pesquisa assim, de referência sobre o cinema, sobre o terror. Aí a gente acabou usando uma referência ao cemitério, assim, que era o nome do evento, era Cinetério, o evento fictício. E a gente usou a ideia da flor, que é o que as pessoas levam no cemitério e tal. E uma ideia de dramaticidade, assim, no cartaz. Ana Paula, fala um pouco pra gente sobre o teu trabalho, sobre o que vocês se basearam. Bom, o meu trabalho foi esse banco, onde tem a proposta. A professora colocou assim, a partir das sensações da música que a gente ouvia, a gente criou malhas, com 9 malhas. Essas malhas depois foram agrupadas e formaram esse desenho. Porque esse desenho, além dessa aplicação em 3D, ele também teve aplicação em 2D e também teve aplicação em 3D. Além do banco, a pintura, acabamento, composição de cores, as profundidades, mais escuro ao mais claro, nisso também foi trabalhado a parte 3D na maquete. Aí, essas cores, exemplo, do escuro, ele era o mais profundo na maquete, o mais claro se evidenciava mais. Ele, toda essa concepção do 2D para o 3D. Desde o início do trabalho, começando pelo som, depois passando para as malhas, os desenhos, da parte 2D e 3D. Muito convidar as pessoas, não só estudantes, mas também empresários, porque tem muita coisa que é feito não só no curso de desenho industrial, mas como em toda a universidade, e a universidade tem uma certa distância, uma certa dificuldade de se mostrar, né? Então, isso aqui é mais um lugar para a gente mostrar o nosso curso.